O som da partida. Me encarou por um minuto com olhos profundos e flagrantes, despindo minha alma e apertando meu peito. Naquele exato momento dava-se um passo ao mistério. Senti esvair a existência como se evaporasse a vida. Eu gritava por dentro que não fosse verdade. Desesperado, lancei-me sobre teu corpo para impedir que se fosse. Me encarou em seu último segundo, estridentemente enquanto se ia ao vento. E o insuportável som tremeu meu chão no mais completo silêncio.